Agora você está na Marcenaria e Designer. O que me impressionou nessa loja é a qualidade do móvel que é trabalhado aqui. Eles fazem de todo estilo, em qualquer tipo de acabamento. E o diferencial é o seguinte, a madeira é madeira maciça. A parte interna de todos os móveis é feita em cedro, que é um diferencial muito interessante, porque nem sempre aquele móvel com qualidade vai deixar sua roupa cheirosinha, em perfeito estado. Aqui com certeza vai ficar, tá? E os preços são muito bons. Por exemplo, um dormitório completo como esse pode sair a partir de R$7.000 e eles têm facilidade de pagamento para vocês. Então venha consultar, venha fazer o seu orçamento, o seu projeto com a Marcenaria Designer, que está aqui no shopping com o telefone 543-0700. 543-0700. Marcenaria Designer.